Desculpa tomar um pouco do seu tempo, mas eu tenho uma novidade para você que gosta da série. E é... O pacote de stickers do WhatsApp das Country Balls BR! Tudo que você tem que fazer para conseguir é... Baixe o aplicativo sticker.ly no seu celular. Baixou? Beleza, agora você vem no primeiro link da descrição. Então vai apertar em Get Stickers. Aí, você que instalou o aplicativo vai ser redirecionado para onde você já pode baixar as figurinhas. Aperte em adicionar ao WhatsApp e pronto! Espalhe a zoeira em grupos ou com seus amigos.
Feliz dia 7 de setembro, Brasil! Mas já é dia 10! Cala a boca! Então, galera, muito obrigado por ter esperado esse vídeo. Sério, eu demorei demais. A preguiça não deixou. A escola também atrapalhou o caminho. A escola também passou uns deveres, um monte de dever. Aí acabou que não deu, né? Mas, nossa, depois de vários meses, finalmente saiu. Tá aí as fanarts. Muito obrigado pela paciência aí, viu, galera? Vou tentar postar vídeo mais frequentemente. Então, falou.